vou atender. Não vou atender. Sim, senhora. Não, não, senhora. Senhora, eu já estava ali. Eu posso não conhecer esse prédio? Eu estava ali, sim. Senhora? Não, não é isso. Quero vender. Como não querer vender? Eu quero carvão para ficar com ele? Como? Não, não é isso, senhora. Deixa. Deixa explicar. Sim, sim, sim. Eu estava ali embaixo. Não é? Então eu estava com um saco de carvão. Como ia subir, senhor? Não subi. Não subi! Porque eu tinha bicicleta. Agora veja. É desse andar, sim, sei. Está bom. Agora a senhora está vivendo no décimo andar. Não tem empregado? Agora eu, onde eu entro? Não é isso, não é uma criatez. Olha, senhora, eu podia deixar a bicicleta com o quê? Para subir no décimo andar. Não, não! Eu tinha. Eu como ia subir? Subir eu e bicicleta? Não é possível, senhora! A senhora está no décimo andar em condições normais. Toda pessoa que vive no prédio tem que ter trabalho. Não é pra. Não, não vou parar, não. Eu não posso parar de parar, se imagina. Está vendo? Não consegue respeitar a pessoa que vende carvão. Eu sou importante, pô. Importante. Isso é grande falta de respeito. Porque no décimo andar, não tem trabalhador confiar em eu carregar. Eu sou por Deus, mano. Agora sou eu que vou carregar carvão, cadê desse mandato? Sabe, nós que vendemos carvão somos importantes, muito importantes. Por isso, quando não respeitar a pessoa que vende carvão, para tudo. É verdade, nem a pessoa aí na latrina aqui, para tudo. Olha, há muita importância em nós que vendemos carvão. Primeiro, para você comer, precisa carvão. Se você não tem gás, precisa de carvão. Vocês que assam peixes são chiques, assam peixe aonde? No gás. Deixa. Por isso perde casamento, assar peixe no gás. Então, se você precisa de cozinhar, precisa de quê? Carvão. Se você não tem carvão, não pode cozinhar. É verdade. Não é? É verdade. Se você não pode cozinhar, então não pode comer. Se não pode comer, não pode ir na latrina. Isso é importante, não sou. Agora, pior chegar aqui em casa assim, né? Nem uma pessoa para nos ajudar a pelo menos descarregar o carvão, deixar minha bicicleta leve, pô. Não. Ok. Por quê?
aconteceu? Sabe o que aconteceu aquela senhora, aquela manhambada? Disse para eu subir com o carvão e pescar para o andar. Eu disse, oh! Agora diz-me lá, vou pagar como esse frango que eu fiz de vale? Vou pagar como esse frango? Diz-me lá. Você levou frango? Sem dinheiro, eu fui lá para a coisa, para comprar peixe. Sim. Cheguei, apanhei Dona Margarida a comprar 3 frangos. Era para eu continuar a levar peixe. Mas o teu programa não era para peixe? Programa do quê? Não era para peixe, não. E eu levei para frango. Agora vou pagar como esse frango. Você não vendeu esse carvão. É verdade mesmo que está dizendo que não vendeu esse carvão porque não conseguiu subir? É verdade? Ajuda. Ah, ajudar o quê? Você por que não pediu uma pessoa para ficar com a sua bicicleta? Como podia subir uma mão bicicleta com uma mão carvão? Você é mulher e é feiticeira. É feiticeira do quê? É feiticeira, não? Se não está com, eu não quero esse tipo de brincadeira, está ouvindo? Não. E eu quero comer frango e vou comer frango hoje, ponto final, está ouvindo? Não é feiticeira. Brincadeira. Mas você... Mas... Você é o quê? Você é o quê? Diz-me lá. É para eu devolver esse frango comprado. Não vou devolver. Você vai arranjar maneira de pagar esse frango. E vender aquele carvão para pagar frango. Você não... Você é o quê? Está me valer a pena isso? Diz-me lá. Essa parte não gosto. Não gosto. Está me valer a pena o quê? Você sempre que a gente discute, está me valer a pena casar consigo, pobre. Está me valer a pena. Mas, mamã, papai é assim mesmo. Todos os dias estarei a discutir aqui. Discutir o quê? Ah. Seu pai não vendeu o carvão e eu levei esse frango. Quem vai pagar é você? Diz-me lá. Mas, mamãe, isso é motivo de chorar, discutir até vizinho, já sabe. Ah, nessa coisa toda. Qual é o problema de vizinho saber? Ah. Eu quero comer esse frango, vou comer frango hoje. Ponto final, como? Não sei. Vai lá comer frango hoje, vai comer frango. E o esse nabitaco? Ah. É melhor você vender esse carvão. É filho vender, não é você que manda a mim vender, não. Eu é de vender sozinho. Estou a falar o quê? Você é esse nabitaco, que é meu filho? Mamãe, vai falar o quê? Mamãe. Mas você já está discutindo sozinho. Você tem mãe e você? Você não tem mãe. Todos os dias, de mesma coisa, até vizinho já sabe que naquela casa aí basta amanhecer. Isso. É. Assim, papai não conseguiu vender esse carvão? Não vencer você. Agora estou pedindo. É verdade isso que querem me perguntar? Não consegui vender. Sabe por quê? Aquela senhora pediu para eu subir com o carvão desse mandato. Gente! É verdade que eu já consegui subir com o carvão desse mandato. Mas ela também não conhece o papai mesmo? Mais discreta, subir tudo. É possível isso, papai, subir até desse mandato. Era isso. Outras coisas, sabe? Quais outras coisas? Agora você vai dizer para o papai dar esse frango que mamãe levou. Vou levar esse carvão, vou dar esse mandato daqui. Nunca pôs vidro. Já acabou há muito tempo até hoje. A pessoa tem que ter programa, coragem. A pessoa pode ficar assim, chaca de dentro. Quando chove, minhoca também entra dentro. Só ele dar, era de me pagar. Hoje vai me dar 250 para pagar frango. Amanhã não sei se vai me dar. Assim se vai. Mas papai é assim mesmo, papá. Você já devia conhecer tua mulher. Hein? Conhecer? É a coisa que não se conhece. Deixa eu estar aqui. Ei, papai. Ai, uau. Ai, deixa estar, deixa. Papai, isso pesa. Já viu, né? Depois, aquela queria eu subir com ele. Aonde? No décimo andar. Isso pesa, papai. Ah. Se não habitar, pô. Ah. Agora você está aí vender carvão. Carvão para eu cozinhar. Vou ter que comprar. Você é verdade isso? Não precisa encher assim. Já virar tudo para quê? Agora podia virar metade. A defender o quê, você? Oh. Eu não sei por que você é confusa, tá? Sabe, minha vida, já andar mal quando eu casei com essa mulher. Não, é verdade, a mulher que não dá sorte, é isso aqui. Você, se não dá, você não pode falar e parece que eu não estou aqui. Ah. Eu não estou a gostar. Você tem que saber falar comigo. Está ouvindo? Mamãe, eu não admito. Mamãe. Você não está me valendo a pena. Eu essa parte não gosto. Não gosto. Não gosto. Não gosto. Não gosto. Não me vale a pena o quê? Você valeu a pena? A mulher, a homem que é pobre aqui, casou com mulher e deu sorte de estar rico. É verdade. Agora, casa. Você,
verdadeira está onde? Há de ficar rico quando? Mas vocês, essa e eu nem capulana colorida, não posso pôr aqui, não posso. Sai, tira da janela. Não, só sofrer com tua mãe ou um trabalho. É verdade. Olha, minha filha, você estuda. Estuda. Eu estou a sofrer, aguentar tua mãe é mais porque você tem que estudar. Só isso. Ah, é verdade. Agora... Mas papá sabe, eu estou a estudar realmente, né? Estou a estudar, vou me formar. Meu grande sonho, papai, é comprar um carro para ti. Ah, é? Mas... Para poder conseguir fazer esse negócio, né? Ok. Vai me comprar caro, eu continuo a vender caro. Gostar como? O meu amor supera tudo. Exato, seu mestre. Eu te amo demais, Juju. Juju, você é a mulher da minha vida. Eu te amo. Eu sei lá, eu perco palavra. Eu nem sei o que devo ser. Perco saber ser e saber estar quando te vejo. Entrega, seu mestre. Eu te amo tanto. Ai, nunca antes ninguém fez isso. Comigo, sabe? Quem mais devia fazer? Quem mais devia fazer? Sabe, eu tenho planos contigo. Eu vivo sonhando, pensando em planos consigo. Tu nem imaginas como. Sabe? Sabe que eu, às vezes, até penso em ser um super especial. Ser um artista do cinema. Até porque, na verdade, na faculdade, você é o tema. Eu te amo, viu? Eu também te amo tanto. Sabes, eu tenho plano, eu vivo sonhando, pensando. Como eu posso fazer para ter dinheiro, para te casar? Eu quero casar, quero fazer um casamento de pompa. Um casamento...
Sinceramente, sinceramente. Eu tenho planos contigo, eu não aguento ficar sem você. Eu amo você. Olha, sabe, eu quero fazer o quê? Nosso casamento, eu só quero convidar estrelas. Yeah. E até quero convidar uma banda. Até vou convidar Matias Damasio. Eu te amo, Fito, eu te amo, Fito. Eu também te amo tanto. Sabe, tem vezes que eu penso que eu sou você. Sabes, que me dera ser a lágrima de teus olhos para nascer na tua face e morrer nos teus lábios. Eu te amo. Eu te amo. Nome de Deus! Nós já somos nhacurira. Você quer casar com esse nhacurira também? É verdade isso? Mas mamãozinha... Mamãe, o quê? Tá a estudar o quê? Ah, tá a estudar? Vai comer o quê? Giz, apagador, escola, isso? Mas um dia... A vida... Um dia o quê? Você está confiando um dia para o quê? Sinceramente, mas que vai de... Ah, tá a estudar, rapaz? Estudar, ah, ok. Tá a estudar, né? Estuda, continua a estudar. Tá a fazer o quê mesmo? Engenharia. Ah, engenheiro não tem cara. Mas não tem problema. Engenharia. Ah, tá bom. Estuda, continua a estudar. Depois arranja o quê? Um emprego que vai ganhar bem. Depois é quando você pode voltar aqui. Enquanto isso, pode ir embora, não vi. Agora você sabe que eu costumo dar corrida. Você está ainda a perguntar nome para o quê? Eu não sei. Vai embora, vai embora.
dentro dessa casa assim. Nós não estamos conseguindo fazer outro filho? Ah, dessa boca aí. Não, me cabenta, pá! Paciência, Tiki. Agora, mamãe. Traz minha cadeira primeiro aí. Agora, mamãe. Hoje é dia de festa, vestido. Pessoas gritavam, maquene, maquene. Você nessa festa de ser gritado também, ju-ju-vô. Gente, mamãe grande só pra onde passar vergonha só na festa. Vergonha do quê? Agora você vai usar o quê? Ou não vai pra festa? Eu trabalhei, te dei dinheiro a essa criança, devia ir na festa já com vestido bom. Trabalhou o quê? Mas não é mais chula essa. Trabalhar é o que está a falar? Trabalhou, deu qual dinheiro? Que dinheiro me deu? Mas eu sempre não dou dinheiro aqui em casa. Mas deu dinheiro mesmo, dinheiro que resta até para comprar vestido para criança ir na festa, é verdade? Isso que até dava para dar, comprar vestido, ter uma cerveja aqui em casa e tudo. Você é o problema, não sabe economizar. Mas você quando fala não sabe economizar, para economizar não precisa ter esse dinheiro para ser economizado. Mas está falando, eu é? E eu não estou gostando do que você está a falar, hein? E o Sinatavo, você está a falar o quê, meu? Eu vou para o economizador, tenho dinheiro. Assim, Juju, há de pensar que você me deu dinheiro para comprar vestido. Mas olha, desde que eu... Para a coisa da sua cabeça, porque desde o quê? Desde o quê? Diz lá, desde o quê? Não, não disse nada. Mas dinheiro que você dá para comprar carinho, comprar outras... Nem tomate para embrezar carinho, não dá. Agora esse dinheiro que você está a dizer, vou comprar tido para Juju? Pare, só bem. Rapaz, agora não pode ser respeitado. Agora assim é para o quê? Pessoa não comer frango? Ah. Não, é para minha filha ir nua na festa. A ver, você... Quando é insultado, eu falo muito, não é isso? Nada. Você é e depois, desde que começou, comida dele não fica pronta. Afinal, você quer comer? Você? Não quero comer, como? Posso viver sem comer? Com essa maneira de você falar. Eu já podia ter tensão alta há muito tempo. Graças à alimentação, não estou a ganhar tensão alta. É frango? Eu como galinha de dívida. vou aprovar. Qual o quê? Já que está se metendo na vida. Mas você, Machame? O quê? Tua mãe te educou você? O quê? Mas frango com colher? Com o quê mesmo? Diz-me lá. Ele é vou comer sentado dentro da sala. Sim. Também não vale a pena. Eu não consigo assistir televisão por causa de boca dessa aí dentro. Não se assiste. Mas você, tem vizinho aqui que eu para você mentir em alguma coisa? Tem televisão aqui? Quanto de respeito que tem. Vai fechar a porta, eu não entro. Quer fazer o quê? Ô, Leda! Menino, Navidaco! Menino, Navidaco! Ô! Tem fogo também? Ah! Ah! Eu é para aquele mano para lá! Eu pedi também como gostarme! Fogo com sal essa noite! Você conhece o mandal? Você conhece a tradição de mandal? Você... Eu? Já, você é fogo com sal essa noite! Nem pensava! Não somos mandal, isso a gente não faz! Nunca! Tira-se fogo nem sal à noite! Nem quando a gente vai dentro de casa, não tira lixo à noite, agora tira fogo com sal, eu? Agora, menino, eu consegui agora também com
conseguiu agora carir à noite. Como você sabe que consegue carir à noite, antes de ir procurar carir, vem pedir fogo ao contrário, deixa ele dentro e depois vai procurar carir. Traz esse teu carinho e eu guardarei. Mamãe! O que foi?
Desculpa, mãezinha. Oh. Desculpa, mãezinha. Desculpa, mãe. Oh, como está, mãezinha? Ah, estou bem, obrigada. Não sei também como está. Ah, sim, mas eu vou ter que ir embora. É seu carro? É meu carro, sim. E por que não estacionou aqui? Bom, mãe, é assim. Eu estou com um bocadinho de pressa. Mas eu tive que ajudar ela. Eu vi ela chorar. Mas tinha que chorar por causa de quê, Juju? Eu vi ela chorar. Parece que ela estava numa festa. As amigas não gostaram, não simpatizavam-se com o vestido dela. E... riram-se dela. Sim. Mas de que essa estava a gozar seu vestido, Juju? Mas... Oh. É verdade. Mas, enfim, eu vou ter que ir, mãe. Mas por quê? Pressa dele do quê? Ah. Mas, mamã... Mas, mamã conhece ele. Conhecer é o que precisa conhecer. Agora, como se chama? Com todo o respeito. Oh, eu sou o Maxwell. Ah! Na verdade, nasci na África do Sul, mas tive a sorte de crescer cá em Moçambique. Oh. É, sou herdeiro. Bom, não vale a pena falar disso, mas enfim. Não, estamos a conversar. É verdade. Depois, o seu nome combina bem mesmo com a sua parte. Você acorda cedo assim? Acorda cedo o quê?
Se eu estava na casa de banho, a porta se abriu. Casa de banho? Você é casa de banho? Ir sozinha na casa de banho? Agora estás... diz-me lá, quando você morrer, vou com quem na casa de banho? Chico, o quê? Mas você é mulher, você é satanás de vida, tá? Assim, está a treinar quando eu morrer, ir sozinha na casa de banho? Quando você está a falar, ah, você já foi sozinha na casa de banho, agora diz-me lá, dia que você não estiver, vou parar de ir na casa de banho, é verdade? Agora, você assim... Eu já morri? Hã? Já morri? Mas é para você que está a falar em ensaiar, ensaiar. Eu não quero falar com ninguém. Vai embora, vai, porque chateia a pessoa. Você sai mesmo, dá dentro, vira e mexe, mexer minha cabeça. O que foi, senapta? Fala lá. O que foi? Você está fazendo o quê aqui fora? Casa de banho está dentro dessa casa? Agora está, estava na casa de banho. Agora você está fazendo o quê lá? Está com diarreia? Pessoa não pode entrar 10, 20 vezes na casa de banho, é problema, é problema. Mas estou a pedir bem agora de ficar na casa de banho. Não pedi o quê? Eu quero pessoa. Por isso é esse seco latrino. Hora de dormir e vai na casa de banho. Hora de ficar fora da casa de banho, sai na casa. Se não apertar, gostou de ouvir. Não vale a pena você falar coisa da sua cabeça. Encher, encher o quê? Ah, pô, eu? Quero entrar aí, quero... Mas é você, mas você não está com a de cabeça, você? Quem está mal de cabeça? Eu é você que está mal de barriga. Eu quero sair, quero ir embora, quero ir tratar de minhas coisas de bicicleta, não sei o quê. De carvão, não carvão. Sai aí. Mas que trabalho está me dando você? Também eu nunca vi. Trabalho do quê? Trabalho do quê? Você é que saiu de dentro aí, vira e dar a insultar, falar de qualquer maneira para você. Trabalho do quê que estou te dando? Agora assim? Assim eu... Assim, já amanheceu, sei de mais onde? Mas tem, mas você, se não me dá, o que é que se passa? Eu te ajudo a ir para onde? Valério, Valério, Quintal, mas você é tua civilização, eu também nunca vi, pá. Mas Valério, Valério, Quintal, você não pode, Valério, Valério também. Eu, Valério, Quintal, ir comprar carvalho. Você, também é dormir. Mas sabe o que é pessoa quando é feiticeira? Eu, cozinhar, servir comida, você deve esperar. Servir comida cheia de sal para me fazer tensão alta de graça. Cheia de sal? Por que você não falou que essa comida tem sal? Estava a comer, por que você não deixou? Você tinha sal? Deixar, deixar, é você que vai pagar esse frango. Agora você assim estava comendo só porque você que vai pagar. Sim, senhor. Ah, você não gosta de ser respeitado, você. Por água. Por água, caguei eu? Primeira parte eu já me caguei. Primeira parte eu já me caguei da sua casa traseira. Ainda por água? Caca, não foi água, então. Tá? Ué, está aí, né? Não, vai dormir, preguiçosa. Casaco não é bem? Cara, apontar isso daqui. É aí, eu quero ir falar com essa pessoa. Pode
dinheiro. Você, com que dinheiro, ok? Eu disse pra ti, vamos fazer assalto ou vamos fazer o... Eu já sei onde mamãe levou esse dinheiro. Levou. Eu já sei onde mamãe levou. Okay. Mas mamãe, se mamãe não tinha dinheiro, como de repente já hoje mamãe já tem dinheiro pra fazer compra? Você, ah, eu vamos não quero. Lá, vamos lá. Eu vamos. Não quero, eu. Ah, não quero, ok? Vamos. Mamãe, eu não quero fazer compra, viu, mamãe? Ah, esse dinheiro mamãe pensa que eu não sei onde mamãe levou? Juju! Juju! Mamãe, eu não quero! Tá mamãe. Bom, pode ficar, mas eu vou fazer compra. Pode ficar. Eu não quero ver o que mamãe está a fazer. Eu não quero, já falei com a mamãe, não quero. Mas não quero, o quê? Dinheiro é seu, não quero, o quê? Mamãe, eu estou falando do namorado. Vai. Não, vai embora, não quero ouvir o seu namorado, o quê? Você com seu namorado, por que não te comprou pelo menos vestido para você ir na festa? Se você gosta muito dele, por que não te comprou vestido? Hã? Você foi na festa, foi gozado, agora quero acabar com esse gozo. Passarinho, minha boca tá com sede, passarinho. Passarinho, vem matar a tua sede, passarinho. Passarinho. Meus olhos já não verem, passarinho. Passarinho, sinta o cheiro da minha pele, passarinho. Passarinho, sua pele cheira pêssego, passarinho. Ah! Ai, passarinho. Tua mãe não tem? Minha mãe. Ah, minha mãe cara. Saiu. Teu pai? Meu pai também saiu. Ah, eu gosto quando teu pai estava. Aquela tua mãe não me gosta, aquela aí não me queira, aquela. Você, minha mãe é assim, não te falei eu. Você só tem que se acostumar só com ela. Você é saudável, Pitiba. Passarinho. Tenho uma surpresa pra ti. Ah, eu que já. Ah? Eu que, Juju, não começa. Espera um pouco só, viu? Mas e o que? Mas Juju, que surpresa você vai fazer pra mim? Olha a frente, não pode olhar aqui a caixa, viu? Ah, eu já sei. Quem me dá chocolate na boca, você. Ah, isso aqui como faz? É o que, Juju? Não olha, passarinho! Ah, Juju! Não olha, passarinho, espera um pouco! Ah, eu não gosto de vir aqui perder tempo, Juju! Eu gosto de aproveitar antes de tua mãe chegar, vá! Espera um pouco, passarinho, você vai gostar! Ah, é o que então? Espera! Pelo menos fala pra eu saber, né? Ah, eu não aguento com emoção, Juju. Fala, Espera um pouco, amor, espera. Ah, vou olhar eu. Não, olha, você vai estar surpresa, pá. Ah, Juju, pá. Ah, que surpresa. Primeiro me diz, surpresa é xixi, não olha. Espera um pouco, espera. Espera um pouco, sou. Espera um pouco, sou, viu? Ah. Juju, tô olhando eu. Amor, espera. Espera um pouco, só falta um pouco. Espera um pouco, viu? Você vai gostar da surpresa. Mas que surpresa, que demora assim também. Ah, Juju, você também. Pá, você já começou com coisa de criancinha. Eu não gosto disso, eu. Amor, espera. Espera, falta um pouco, só um pouquinho.
Vocês aqui me deixam nervoso já. Eu não gosto disso, Juju, pá. Ah, Juju, eu não gosto disso, pá. É que brincadeira essa surpresa dele, pá. Ah, não gosto dessa brincadeira essa, pá. Ah, já queres me deixar chateado, Juju, pá. Ah, eu não vim aqui para essas brincadeiras, Juju, pá. Ah, é o quê, pá? Pode olhar. É o quê? Sabe? Gostou? Não gostei. Eu amei! Eu amei, sabe? Nunca ninguém na vida me fez isso. Menos que o giro tá carregado bem. Como é que é o carvão não tá carregado bem, amor? Sim, amor. Mas você gostou mesmo? Amei. Fito, love, Juju. Amor para sempre. Sabes, eu te amo tanto, meu amor. Eu te amo. E todos os dias o meu amor tende a crescer cada vez mais. E o limite é no seu. Eu sabes? Te amo muito, viu? Amor, adivinha lá. Ah. Eu também tenho uma surpresa. Jura? Eu tenho uma surpresa. Ah. Amor, eu não te falei que estava a estudar? Sim, sim. Para falou. Aquela defesa na faculdade? Sim, falou, amor. Sim, agora te contei. Não, não contou. Te contei. Não contou. Sabe por que eu a depender assim, eu a tremer? Sabe, eu a tremer quando eu tinha preparado bem. Você pode preparar bem como, mas sempre quando chega aí, treme. Não sei por causa de quê. Hoje, então, como foi? Eu sim, o coração a bater, trocar lugar com o pulmão. Eu disse, nada, aqui eu vou defender aqui, porque eu também, eu que sou engenheiro. Depois, principalmente quando é aí, em frente, tem branco. Você! Aumenta o coração, bate. Mas eu disse, não. Aqui eu tenho que ser Renildo, mandava, mano. Sabe pegar bola assim, ti? Yeah. Você explicar aquilo, amor? Aham. Sabe eu? Um autêntico é Isaac Newton. Yeah. Explicar aquilo aí, explicar eles. Ficaram com a boca aberta, se eu não acreditar esse aqui. Sim, amor. 18 valores! Hã? 18 valores! Amor! 18 valores! Amor! Sim, você! 18 valores! Sim! Sabe, eu não acreditei. Sim, amor, você tá de parabéns. Yeah. Sim! Eu convenci aqueles. Aqueles ficaram convencidos comigo. Sim, a final e fita métrica está aqui? Deixa a minha mãe e você. Depois, hein? Sabe, amor? Sabe, eu me senti tão emocionado, eu até chorei. Chorei tanto, porque era emoção tanto, porque eu tinha que gratificar a minha irmã que estava a criar, né? É verdade. Minha irmã, meu cunhado. Então eu me senti, sabe, eu chorei de emoção. Você já contou para tua irmã? Não, agora vou contar. Vou contar para minha irmã, meu cunhado. Vai ficar feliz. Sim, sim, porque ele que sempre sustentou os meus estudos. É verdade. Não te encosto, filho! Juju, fazer o que é isso aqui? Eu não disse que não quero te ver aqui? Disse o que é isso? Ah? Não disse que não quero te ver aqui? Você ouve, você? Pode perguntar, você ouve, você? Isso. Estou aonde eu?
Hoje vai acabar isso, Pito, Juju, amor, my way. Precisava, precisava. Demolhar é pouco. Essa água está fria, tinha que ser água quente. Anda que você está entrando hoje. Essa criança ouve-se? Estou dizendo, não quero lhe ver. Vai aonde mesmo você com esse namoro, com esse? Até quando? Estou falando, não quero ver aquele rapaz. Pito, Ju, mas não é vergonha. Namoro de hoje em dia ainda se escreve no mundo. Vai aonde, carvão? Aqui, fiz e comprei. Anda aqui! Já falou o quê? Ainda apanhei umas meninas aí, coisa aí na loja, eu disse, minha filha negou vir. Eu quero mesmo minha filha ficar bonita, me ajuda. Depois apanhei também, uma tinha seu corpo, eu disse, tem teu corpo, me ajuda. Começou a me ajudar. Disse, sua, vou tunar sua filha, vai ficar, vai. Vai, é o quê? Eu acho que é qualquer coisa, está na moda, não sei. Agora vai bem. Anda aqui. Tá aqui esse cabelo, esse? Anda a pegar! Tem esse também. Esse também. Tem telefone também, aqui já tem número, tudo aqui, é só você. Pronto, atender, tem tudo, cartão, tudo aqui. Aqui tem roupa, sapato, tudo aqui. Leva isso aqui. Eu não vou usar isso. Vai usar mamãe. Bem. Eu não vou usar, mamã. Agora que já tem cartão, mamãe. Tudo, tem tudo. Vai ser também. Esse telefone aqui é para mamãe, não vou levar ele. É seu isso. Eu tenho o meu também. Agora a mamãe pôs cartão aqui? Tem tudo, cartão, tudo aí. Você é só a de atender chamadas. É o telefone de mamãe esse? É bonito esse cabelo. Cabelo. Que cabelo? Qual cabelo? Cabelo que você tem. Ah! Cabelo! Cabelo! Sabe, amor? Tá vendo, papá? Papá! Papá foi deixar saco de carvão?
em casa de uma senhora. Só que essa senhora não pagou. Então, a mamãe foi lá, foi fazer confusão, acabou arrancando esses cabelos aqui. Então, é isso que aconteceu. Juju, você consegue repetir o que você disse? Mamá! Mamá! O telefone está chamando aqui! Mamá, teu telefone está chamando! Mamá! Atende, é seu! Juju, é isso mesmo que eu estou a pensar? Não é isso que você está a pensar, amor. Então é isso que eu estou a ver. Não, está a ver? Esse telefone... Juju, é isso mesmo, Juju? Não, amor, eu posso explicar. Juju, eu posso ser pobre, posso até ser desgraçado, mas eu conheço o preço das coisas. Eu sei quanto vale o cabelo desse. Eu sei quanto vale um telefone desse. Eu sei como você vive, Juju. E eu sei que os seus pais não têm condições. Nem que seu pai vendesse por dia 30 sacos de carvão. Nem que seu pai vendesse pedra preciosa. Não teria... Mas amor, tá vendo esse telefone aqui? Papá, né? Juju, cala a boca. Amor, eu posso explicar. Juju, cala a boca. Mas eu... É isso que você quer fazer comigo, Juju? Mas, amor, eu fiz o quê? Eu fiz o quê? Sinceramente, Juju. Eu fiz o quê? Eu fiz o quê? Juju, você está-se a deixar vender, Juju? O quê? Você está-se a deixar vender? Filho, você está a falar isso... É isso, Juju. Você está a jogar no chão todo o nosso amor. Todo o nosso namoro, Juju. Filho, não é isso. Você está fazendo isso comigo, Juju. Você está fazendo isso comigo. Filho, não é isso. Eu posso te explicar, amor. Tá vendo esse telefone aqui? Papá foi deixar carvão. Papá. Juju, cala a boca, Juju. Cala a boca, Juju. Filho, Juju, é isso filho, que você está fazendo comigo, Juju. Filho, eu posso te explicar, amor. Eu posso te explicar. Não me explica nada. Não me explica nada! Filho, não faz isso comigo! Filho, você precisa acreditar em mim! Eu não acredito em ti! Olha, esse telefone aqui não é meu, é o telefone de mamá! Esse cabelo aqui também não é meu! Também eu não preciso desse cabelo aqui! Eu não preciso, amor, você! Filho, você precisa acreditar em mim! Eu sou... Filho, eu sou... Você, filho, você precisa acreditar em mim, amor! Você me conhece há quanto tempo, filho, pra você duvidar de mim, ah? Por isso mesmo, Juju. Por isso mesmo, Juju. Eu te confiei tanto. Amor, você já não me confia? Ah? Eu te confiei tanto. Eu doei tanto meu eu pra si. Amor. Eu me entreguei pra si. Amor. E você me dá esse troco, Juju. Você vai me mostrar esta parte da sua vida, Juju. Amor, eu ia... Você está a vender, Juju. Você está a entregar. Isso já não. Por causa de bens materiais. Já não, está ouvindo? Juju, você não presta. Já não, está ouvindo? Você não presta. Eu não presto. Eu não presto. Você... Você está falando isso você de mim? Presta. Ah, agora que eu não quero saber disso, eu venho. Sai da minha casa. Sai da minha casa. Você não confia em mim. Sai da minha casa agora. Sai da minha casa agora. Eu não quero mais estar ouvindo, hein? Esse cabelo não é esse, falar esse telefone não é meu. Você não está ouvindo? Ah? Se você acha que isso de mim, tá bom, embora. Mas ouve mesmo, você? Você, é verdade, está aí a chorar?
de ouvir mais de você. Vai chorar em outra casa. Juju. Uma pizza para a menina, uma lasanha e um buquê de flores, mamãe. Você tem respeito. Buquê de dinheiro chamar de flores. É o mundo atual, mãe. Ah, é, se as flores já sabem como é que é. É assim mesmo. Ok. Posso ver um bocado da menina, mãe? Ah, pode entrar. Está aí no quarto dela. Pode entrar. Só desculpa, a janela do quarto dela caiu um pouco. Vergonha. Deixa comigo, mãe. Vou chamar o empreiteiro. Você, que tipo de mãe você? Que tipo de mãe você? Não é você? Que tipo de mãe você? Você está vendendo minha juju? Você está vendendo minha juju? Você, vai lá embora. Por causa de peixe materiais? Vai lá embora você, antes quem é aquele vovô? Quem é aquele vovô? Vovô? Não ouvi bem, vovô? Aquele vovô é quem é aquele? É namoradinho dela. É melhor você ir embora antes que ele te veja. Vai lá embora, não quero problema consigo. Eu não vou embora. Sim. Eu, aquele, quando sair aquele, vou lhe espancar. Você, fala baixo, vai espancar o quê? Vou falar baixo o quê? O quê? Espancar pessoa que manda nós acender fogo aqui em casa. Você não vai estragar nossa mesada. Está ouvindo, né? Quer estragar nosso sul? Vai embora daqui. Vai lá embora. Vai lá embora. Não pode me dar azar. Espancar o quê? Por que você não espanca a sua própria cara? Não estragar aqui? Tá bom de cabeça, você? Não voltar! Vira gritar, gritar aqui. Passarinho.
Olha aqui está sua filha.
Que filha? Minha filha? Onde é que está sua filha, Juju? Mas que não... Dá licença! Conhece? Eu quero falar com a sua filha, Juju! Conhece, Matheus? Eu quero falar com a sua filha, isso é brincadeira, isso que está acontecendo. É brincadeira. Isso. É brincadeira isso. Brincadeira é isso que você está fazendo. Vem só para a coisa de gente. Eu não quero falar com a dona da cadela. Quero falar com a própria cadela. Viram, é? Chamar a Juju aqui. Assim você está a chamar minha filha de cadela. Estou a chamar de cadela assim. Você está a chamar minha filha de cadela? Então você também está a me chamar eu, mãe dele, cadela. Olha aqui, outra avisada. Olha aqui está a sua filha, Juju. Senhora, não venha aqui. Onde está a sua filha, Juju? Eu já falei que eu não quero falar com a dona da cadela. Chamar do carro? Bem mesmo. Eu já falei. Eu já falei isso na pitada. Eu não quero faltar o senhor com respeito. Não, eu não gostei de você me chamar cão. Eu quero falar com a sua filha. Senhora. Quero falar com a sua filha. Quero falar o quê com minha filha? Aham. Então quero dizer a vocês que não sabem porque eu estou aqui, não é? Se nem te conheço. Aham. Eu sou esposa daquele homem aí que anda com a sua filha. Está a ouvir, né? Namorado da Juju. Então a senhora chama meu marido de namorado da sua filha. Sim, não, olha, vou te explicar, Pinto, não casou, ouviu? Não é isso, era um combino, afinal. Combino, porque senhora não pode sair da sua... É por isso que está a ser deixado. Tem bunda grande e não sabe fazer uso. Ela não pode vir aqui querer andar a abusar, não. O que se passa? Ela não pode vir aqui. Andar a gritar de qualquer maneira. E tu casou com essa aqui? Pare, filho. É Max. Alô? Sim. Não tem nada aqui. Aham. Agora vem fazer o que assim não tem nada. Abaixa aqueles homens aí. Três, lá na muralha. Já. Mamãe, tem que me explicar bem. Eu não quero falar com vocês, está a ouvir, não é? Vocês já sabem do que estava a acontecer aqui. Só brincar mal comigo. Só brincar mal. E eu falo com calma, estou te avisando. Você não pode vir aqui e ficar bem no quintal. Esse telefonema que está a fazer, por que não fez na sua casa? Alô, papaito. Sim. Aham. Yeah. Monta o teu grupo no Estoril. Olha, acabou de telefonar? Alô? Ah, localização? Aham. Quero pelo menos 4 homens lá na marginal ali. Yeah, aqui na Ponta Geia. Aham. Aqui não tem nada. Porra, vocês não podem brincar assim comigo. Mas quem não vocês pode brincar, não podem brincar assim comigo? Escuta aqui, senhora! Você não pode sair da sua casa, vira uma pessoa! Está a ouvir, né? Ok, está bem. Está a ouvir? Está bem. Está você bem. Não sabe cuidar do seu marido depois vai vir aqui reclamar? Aham. Porque ele não cuida bem dele. Aham. Porque ele não cuida dele. Então é um combino. É combino. Combino. É combino. Está bem. Está bem. Então, como você já falou, eu não vou te procurar mais. Olha, vou dizer uma coisa. Quem vai procurar outro, não vai procurar sozinha. Com sua família toda. Aham. É você. Pergunta ao meu marido, me chama do quê? Tá bem. Já avisei. Tá bem. Então, vamos ver quem vai procurar quem. Tá bom, vamos lá ver. Eu não vou procurar ninguém. É, você não acaba. Olha, você. Você já viu uma senhora dessa idade? E eu já vi. Depois o quê? Com carga que tem, tudo aquilo carregado. Sair de casa dele com esse peso todo, vir aqui em casa. Vem procurar nossa filha. É. Depois quero ouvir. É normal?
É normal, veio brincar, sim, toma, toma aquela. Eu estou te falar, hein? Estou te falar, você! Você eu é o quê, sinapitaco? Você o quê, o quê? Você o quê, que me lá? Você o quê? O quê? Vê uma pessoa aqui falando qualquer coisa, você já fica com medo? É o quê? Que tipo mas olha, de você como? Basta tratar mal minha filha? Tratar mal o quê? Hã? Tratar mal o quê? Ah, Juju tem namorado, chama-se Max. Max e como? Você é Max 12? Max e como? É Max? Agora pera, estou indo em casa aqui a brincadeira, eu ir procurar ela, pá. Você deixa a criança fora de casa, mas eu ir pá, também não sei, pá. Você é mãe, você? Não, não sou. Você não. É pai, você? Sim, sou pai. Pelo menos estou preocupado com ela. Ela não está em casa. Você como pai, está onde sua filha agora? Diz-me. Eu não tinha ido procurar você. De comer de casa carvão? Ah, trouxe tá onde? Mostra carvão pro meu filho. Você está bem de cabeça? Você sabe, é para casar com mulher que não está bem de cabeça? Ah, dá nisso. Dá nisso mesmo. Me disseram. Me disseram assim. Sinapitaco, é a primeira e última vez que você me chama assim. Está ouvindo? É sua mãe. Sua mãe, sua irmã é feiticeira. Está ouvindo? Tá bom. É feiticeira. Depois eu estou falando sua mãe. Tem família, você? Vai, Cacar! É isso mesmo, vai, Cacar! Cuidado, irmão! Esse tipo de mulher, manda Cacar, senhor! Eu, é! Pelo menos! Há de partir, casa de pai, pelo menos você! Eu estou ouvindo o que você está falando! Eu só falar segredo, eu? Não sou falar segredo! Eu só falar para você ouvir! Para você interromper cocô, vir aqui, ficar para cá, para cá! Mas se não está, o que é que se passa? Diz-me lá, não estou a entender, o que é que se passa? Acabou! Não, ela, onde está a nossa filha? Não sei eu, você, não sei! Agora vamos fazer como? Não sei! Liga lá, pelo menos, para aquele Fito aí. Eu? Com que cara vou ligar para Fito? Essa cara, hein? Ah. Eu, hein? Mamá? Você está me mandando ficar preocupada, por quê? É para ficar... Eu, pra... você está me mandando ficar preocupada, por quê? Quando eu chamar aquele nome, eu começo a poder pisar. Tá bom, deixa assim. Nossa filha foi passear, Manhambari veio passear aqui também, acabou. Tudo é passeio. Deixa. Você faz lá qualquer coisa. É que tipo de pai você? Fala com o Fito, você. Ele conhece. Aquele menino conhece onde tua filha anda. Você liga pra ele, você. Liga, você. Só fazer twin, twin, twin. Insiste de novo. Ah. Acho era problema direito. Está chamando? Está chamando? Sentado faz twin, twin, levanta. Ah, Fito! Ah, dá licença, tua mãe quer falar consigo. Era essa a tua sogra. Não pode zangar assim, nada. Há de vir, foi, sabe, viver na casa não, do pai. Não, é que Vitor! Ah, não, disse, olha, prefiro parar com ela mesmo. Ah, pedido é dela, sim, é dela, pedido. Dá licença. Iwe, com que cara eu vou? Fala, não vou falar com ele, não vou! Fala, você tudo. Vitor, olha... Você, diz só... ele vir aqui. Vem aqui. É melhor, disse que quero falar com esse cara, tá? Não é nada de agressão. Por favor, vem, quanto mais rápido, melhor. Ah, ok, dá licença. Yeah. Esse humano é da bola, pá. Quer xingar também? Eu estou de defender, por isso é fita mesmo.
Está a lhe falar, vir aqui agora. Vira agora. Ainda é a primeira oportunidade que você está a dar para conversar um pouco com eu ele. Eu disse, vou falar com ele ou não? Não vai parar com ele. Você vai parar com ele. Quer de parar com ele? Tá bom, obrigado, Joel. Senta. Senta lá, filho. Aquele carro é seu? Sim, sim. É um dos meus carros. Senta lá. Não. Senta. Não, estou um pouco com pressa, né? Está com pressa? Sim. Deixa eu mostrar. Sua mãe quer falar com você. Só quer falar com o jeito. Anda, fala com ele. Vergonha. Anda, fala com ele. Está aqui. Tem pressa. Disse que tem pressa. Cara, dá de fazer. Desaparecido. Trabalho. Fala você! Eu, sabe? Então, sua mãe está com vergonha de falar consigo. Ela fez uma coisa. E fiz o quê, mas é verdade isso que você está falando? Então, fala sozinho! Não precisa ter medo. O que é que eu. Que coisa. Juju desapareceu, não? Ah, isso, Juju? A Juju desapareceu? Sim, estou te então... querendo. Mas como assim? Não ela que sabe. Mas como é que desapareceu a Juju? Não sei, talvez então, você pode ligar para amigas dela, você que conhece é alguma isso, coisa, mesmo, é isso, então. Sim. Olá, Madalena. Sim, o Pito, sim. Ah, não. Só quero saber mesmo da Juju. Ah, sabe. Ah, tá bom, vou ligar para ela. Mas como ela não sabe? É amiga. Ué, deixa eu só ficar ligado. Olá, Rita, tudo bem? Sim, o próprio filho, sim. Sim, quero saber da Juju. Como assim? Hã? Mas é verdade isso? Que hospital? Manatina, Juju morreu! É no hospital! Agora você como adiantou o show? Não tem problema, sim. Tá bom. Não, tudo deixa na minha conta. Fala com essa pessoa, ouvir. Tá bom, é alguma coisa, o que se passa? Não, vou resolver eu. É a mãe, sim. Ah. Tá bom. Olha, temos que ir ao hospital para levar ela. Mas o que se passa? Só temos que ir para o hospital, o que é que aconteceu? Parece que ela foi espancada. Mas espancada com quem mesmo? Ela quem fez isso? Foi espancada com 6 homens. Sim. Ah! Olha, vamos para o hospital. Sim. Da espera, eu também. Olha, você fica! Vai aonde você? Espera. Você fica! Espera o que aconteceu. Pô. Depois você quer ir a conseguir sentar no mesmo carro com esse.
está onde? Juju está onde, Nandio? É verdade, vem, leva a filha de dono, sai, volta sozinho. Está onde, Juju? Você, Max, estou falando consigo. Xê! Juju! Xê! Oi, mamãe, está doendo. Xê! Anda, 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 sentada. Xê, espera um pouco, então. Xê. Mas agora é o quê? Diz-me lá, é o quê? Anda aqui, Juju. Xê! Vamos, vamos. Devagar. Mamãe está doendo. Agora de onde vou pegar a onda? Anda, então. Agora o que aconteceu, Juju? Nandio, é você. O que aconteceu? Mãe. Mamãe, o que? Sou sua mãe. O que aconteceu? Eu quero saber, você tem que me falar o que aconteceu, não é eu? Mamãe, está a me falar alguma coisa? Você está a me dizer alguma coisa? Mas eu peço a sua calma. Ah, mas calma, ok? Minha filha é assim, desse jeito, você quer que eu tenha calma? É verdade isso que você está a falar? Aconteceu. Aconteceu o quê? Fica a perguntar você, aconteceu o quê? Estou calma, então, aconteceu o quê? Eu sempre disse. Tenho família. Ah, vai embora! Você não pode vir aqui falar que tem família. Quando você saiu da sua casa, vim aqui e não sabia que tem família. Tua família estava morta, agora ressuscitou. Ah, eu estou a perguntar, o que é que aconteceu com minha filha? Por que ela está assim? Infelizmente, ela... Ah, sua mulher descobriu. É sua primeira experiência mesmo. Você é grande assim? Ah? Mas, por favor. Eu fiz tudo certo, mas agora... Certo, ok, certo. Coisa certa, acontece isso, coisa certa. Descobriu como? Quer dizer o quê? Descobriu como? Te apanhou, leu mensagem, descobriu o quê? Também não sei. Não, com sua idade, não saber. Oh, eu sinto muito. Sentir o quê? Está sentindo alguma coisa? Você? Sim, por isso que agora quer dizer, quando ela estava a ser espancada, você, homem grande, correu e foi esconder. Ela acabou de ser espancada, já saiu, herói. Ah, é isso? Vamos lá, Padre. Mas isso está doendo. A doer, há de passar. Doer. Ah, pode ir, com licença. Com licença. Vamos. Agora sim, como eu chamo a mamãe, quem é que vai me querer mais? Assim como eu estou. Querer é o quê? Querer é o quê? Não é você se preocupar, estar bem, querer é alguma coisa? Desculpa, Juju. Desculpa. Nunca foi minha intenção. Tu sabes... Foi a intenção! Foi! Agora sim, como é que vai ser? O que eu posso fazer mais? Mas eu sempre avisei. Não? Escondi alguma coisa? Mas agora que você está a dizer que você sempre avisou. Mas por que estão a perder tempo a falar como vai ser e o quê vai ser? Está a falar mais. Mamãe, você viu como eu fiquei? Mamãe, você viu? Melhor ir embora? Vai embora. Não vire mais. Só com sua idade mesmo, não é experiente mesmo na matéria. Senta pouco aí. Ah, Machado. Chegou minha filha? Thank you.
fui homem mesmo para te travar essa tua cabeça. Agora vira. Veja tudo nas escondidas. Agora vira. Vira a cara da minha filha. Logo estragando na cara. Mas essa pessoa não podia bater outro sítio. Minha coluna já doer, mamãe. E depois também, aquele rapaz me deixar lá no hospital e correr. Conheço aqui no hospital. Você anda, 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 me deixa sozinho, não? Ele sabe bem, entrou aqui, subiu, correu, cabeça e subir. Agora eu podia seguir o teu espaço? Ou você queria voltar a pé? Volta a pé! Vai, onde é que está a Juju? Espera, vou chamar. Você quando ver... Mas como é que ela está? Ah, de ver sozinho com o teu jogo. Senta lá, pouco. Não, não, pai. Não, não. Ah, senta. Não, pai, não vou sentar. Está com pressa? Quer ir? Não, não. Quero ver a Juju. Agora? Está na mesma. Ainda continua aquela mulher bonita. Era mesmo. Juju! A Bíblia diz: nós devemos perdoar quantas vezes for possível. E quem sou eu para não te perdoar? Nós também somos cristãos. Vitor, desculpa, eu nunca disse. Eu não devia ter feito isso contigo, Vitor, desculpa, tá bom, Vitor, calma. Me perdoa. Calma, me querida, perdoa, querida, Vitor, calma. Me perdoa. Calma, querida. Me perdoa. Querida, calma. Me perdoa. Eu já disse, eu te perdoo. E eu estou aqui. Estou aqui para si. Estou aqui para si, querida. Eu vou te perdoar. Vou te perdoar. Para sempre estarei do seu lado. Para tudo que precisares, eu estarei aqui. Mas eu já não poderei namorar consigo. Vitor, não faz isso comigo, Vitor!
comigo. Não faz isso comigo, Dino. Pedro, me pega.